Jesus Cristo está aqui, intercedendo por você. Não desista, venha hoje ao seu primeiro amor. Amanhã pode ser tarde, venha hoje como está, porque a porta está aberta, mas um dia vai fechar. E a porta é Jesus. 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 Mas um dia vai fechar. E a porta é Jesus. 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 Mas um dia vai fechar. Caminho andar. Desde quando eu conheci Jesus, nunca mais quer lhe deixar. Ele é o meu amigo, nele eu posso confiar. Nele eu tenho nova vida, isso eu posso te afirmar. E a porta é Jesus. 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 Jesus, mas um dia vai fechar. E a porta é Jesus. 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 Jesus, mas um dia vai fechar. E a porta é Jesus. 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 Jesus, mas um dia vai fechar. E a porta é Jesus. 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 Jesus. Mas um dia vai fechar. E a porta é Jesus. E a porta é Jesus. E a porta é Jesus. Bacana, pessoal. Cantor gospel Cláudio Rufino. É isso aí. E nos mandou, nos indicou, fez a foto arte. Foi nossa amiga cantora, divulgadora Silvana Braga. Tamo junto. Tamo junto aqui, saindo de Teresina e vamos para Caxias, ali para Caxias, Bacabal. E o cantor é de Caxias, do Maranhão. Tamo junto. E mandando abraço para Zé Ramalho, JK, Baianinha de Jesus, toda a turma aí, que Alciélia, toda a turma do gospel que tá sempre com a gente, Edson Ramos, tá certo? E o pessoal do Brega também, Dawan, Rony de Souza, Radiaris Design, Edson Paixão, toda essa turma aí do nosso do gospel, do pessoal que tem o Brega, mas todos vêm aqui no nosso canal curtir os louvores, bacana também. Tamo junto, hein, pessoal? Se beirar 4, vamos ali pra frente. Hoje é uns 15 minutinhos, mas se beirar 4 mil visualizações, tem carreta na live, tá? Na live é 60 minutos, você já sabe, o CD completo. Então é isso aí, pessoal. Bora lá pra Caxias, abraça a todos aí, solta o som. Sucesso pro cantor Cláudio Rufino. Thank you.
olhando para o céu, posso contemplar Jesus. Pode ser dia ou noite, Ele é a nossa luz. Nos bramidos da onda do mar, posso ouvir Ele falar. Olha, filho, sempre estou contigo, ou não vai desanimar. Estou contigo nas horas de angústia e aflição. Estou contigo, sou Deus do impossível, segura em minha mão. Nos bramidos das ondas do mar, posso ouvir Ele falar. Olha, filho, sempre estou contigo, ou não vai desanimar. Estou contigo nas horas de angústia e aflição. Sou Deus do impossível, segura em minha mão. Estou contigo nas horas de angústia e aflição. Estou contigo, sou Deus do impossível, segura em minha mão, em minha mão. No céu vai aparecer Jesus Cristo para buscar a sua noiva gloriosa e está a esperar. Se você quer ir também, cuide logo em aceitar Jesus Cristo em sua vida. Quando chega lá no céu, só a Deus vamos louvar. Vamos louvar, somente a Deus vamos louvar. Vamos louvar, somente a Deus vamos louvar. Quando chega lá no céu, só a Deus vamos louvar. Thank you.
descer em glória. Só até uma certa altura, acompanhado com seus anjos, cantando hino de penura, os desviados cairão, chorando em desespero, mas o salvo por Cristo vai pras bodas do Cordeiro, mas o salvo por Cristo vai pras bodas do Cordeiro. Vamos louvar, somente a Deus vamos louvar, vamos louvar, somente a Deus vamos louvar, quando chega lá no céu, só a Deus vamos louvar. Vamos louvar, somente a Deus vamos louvar, vamos louvar, somente a Deus vamos louvar, quando chega lá no céu, só a Deus vamos louvar. Valeu, pessoal. É isso aí. Por hoje é só esses 12 minutinhos. Agora é o seguinte, se virar 4 mil visualizações em menos de 15 dias, nós vamos fazer a carreta, né, na live. Aí é o CD completo. Sucesso ao cantor Cláudio Rufino, abraço, sucesso a Silvana Braga, de Ramalho, todo mundo do nosso, nossas lives aí e no nosso canal. Um abraço, fui!